que a vida com Jesus é uma alegria. Às vezes a gente vivendo uma vida cristã sem muita alegria. A música não é uma resposta a isso, mas eu gosto muito dela porque ela veio no momento que eu pensava sobre a alegria. A alegria de se viver com Cristo e amar Cristo porque Ele nos amou, enfim. Através de cada melodia, através de cada harmonia, que as pessoas recebam espiritualmente essa alegria. Essa alegria incondicional. Pessoas de várias realidades, todos com seus traumas aqui na Terra, todos com algumas cicatrizes, mas de repente ele sabe que tem algo além. Um amor triunfante, um amor maior na origem, lá nas regiões celestiais, no coração do Pai. Tem algo que veio antes que determina realmente quem eles são. E que as cicatrizes, que as marcas, que as dores agora curadas vão ser meios pelos quais eles vão alcançar outros que ainda estão perdidos. E nessa vibe de eu voltar, tipo essa realidade de ser feliz, de ser livre no amor do Pai, sabe, sem ficar pensando naquilo que está errado, naquilo que eu fiz de errado. Quando eu penso na minha fase de inocência, onde eu era mais puro, mais original, sem ter cometido os erros ainda, sem pensar em culpa ou naquilo que fizeram comigo, amargura, automaticamente, cara, eu viajo até os anos 90. É a época que eu assistia muita Sessão da Tarde, sonhando, imaginando eu ninja, eu imaginando eu voando e eu criando. E a batida, os arranjos, essa pegada anos 90 da música, né? É também uma manifestação dessa alegria. Dessa alegria. E é espiritual isso, cara, porque eu me lembro muito feliz, muito sonhador. Literalmente não tinha acesso, né, cara, à ideia de condenação, de erro, de pecado. E eu simplesmente era feliz como um filho, como uma criança, sem interferências do mal, sem preocupação com os meus erros. Acreditando que eu podia sonhar, que era isso aí, zoeira, muita alegria. E a música transmite isso por esse estilo anos 90 aí, Sessão da Tarde total.